Salve, salve família, sejam todos muitíssimo bem-vindos ao meu vídeo. Eu sou Barbosa da 3 e Clã. Acabou de sair uma mega novidade. Vocês viram aí pelo título do vídeo. Eu tô muito hypado, acho que vai ser muita coisa da hora pra gente. Nosso querido Tatamaner é o Chico Ibe, trouxe pra gente Gyarados e Metagross. Ambos finalmente confirmados no Pokémon Unite. Teve atualização no servidor público de testes hoje e os dois apareceram lá. Gyarados como Allrounder e Metagross como Allrounder. Confesso que Metagross como Allrounder me deixou levemente chateado, mas acredito que a adição dele, era o Pokémon que eu mais queria dentro do jogo, vai me fazer jogar muito com esse Pokémon. E o Gyarados, cara, absurdo, finalmente um Pokémon também, né? Depois da Lapras, que é um Pokémon aquático, tipo, mergulha e tal, anda como se estivesse mergulhando no jogo. Então, será que eles vão adotar, tipo, umas mini nuvens de água? Ou então o Pokémon vai simplesmente sair voando? A gente vai ter que conferir pra ver, né? Mas, cara, eu tô muito hypado, eu acho que essa edição é sensacional. Mas me preocupa muito o fato de serem dois Allrounders, né? O jogo está infestado de Allrounders e isso é meio complicado para mim. Mas, continuando, a gente tem aqui a informação que o Metagross vai ser o segundo Pokémon de dezembro. A primeira vai ser a Meowscarada e o Gyarados deve vir em janeiro. Então, novembro, realmente, esse mês não teremos atualização no Pokémon Unite com Pokémons chegando ao jogo. Aqui a gente tem uma informação do Chico Ibe, ele dizendo que a Magikarpa vai ter uma barra de tipo de treinamento para evoluir. E sim, ela tem Splash e o Splash dá zero de dano. Então a Magikarpa não vai evoluir baseada no nível, ela vai evoluir baseada nessa barra de treinamento. Como isso vai funcionar? Assim que sair mais gameplay da Magikarpa, eu mostro para vocês. Mas aqui a gente já tem a primeira imagem da Magikarpa em jogo, tá meio ruim. Porém, a gente tem um vídeo. Bora reagir esse vídeo junto. Vou colocar aqui, ó. Ó, a Magikarpa. Ela tá com os símbolos do Talonflame e da Tsarina, isso é normal, porque tá no servidor público de teste, não significa que ela não tá totalmente pronta. Mas tá aqui a Magikarpa. Cara, que da hora, velho. Que da hora. E dá pra ver ali embaixo da barra de vida, né? Bem aqui, que essa é a barra de forte. Então, legal. Vai ser a primeira evolução não por nível do Pokémon Unite. Eles podem trazer isso pra mais Pokémons também. Achei isso bem bacana. E baseado, tipo, sei lá, na quantidade de minions que você derrota, ou na quantidade de players que você derrota. Então, muito legal. Eu acho que vai ser um Pokémon com early game bem fraco. E deve se destacar muito no late game. Cara. A gente tem também aqui os golpes do Metagross, né? Então a gente tem aqui um Iron Defense, acredito eu. A gente tem aqui o Swift, né? Já o Metang utilizando o Swift. Isso aqui a gente tava discutindo, né? Que pode ser o Gerald Ball, pode ser algum tipo golpe do tipo metal com giro. Ele provavelmente isso aqui é um Headbutt, né? Um Iron Head na forma de Beldum. E a gente tem outros golpes aqui, ó. Também acertando uma cabeçada. E eu acredito que esse golpe aqui seja a Unite Move. Deve ser algo como um Flash Cannon da vida. Então, tipo, realmente a gente estava certo, ia ser o Metagross. A galera tinha teorizado em Empoleon, não fazia sentido ser o Empoleon. Mas muito da hora, velho, ver as primeiras imagens do Metagross. Agradecer ao Chico Ibe por sempre estar trazendo o conteúdo aí pra gente. Cara, enquanto eu editava o vídeo, meu mano Gokuzinho me mandou isso aqui, ó. Basicamente são os ataques do Gyarados. Ele vai ter um ataque que ele, né, salta. Então acredito que seja que possa ser um Waterfall da vida. A Magikarp com dano no seu Splash. O Gyarados, né, com uma onda de água em volta dele. Não sei exatamente o que que seria. Aí isso aqui pode ser ou Splash ou Flail, né, tem que ver. E o Gyarados soltando um Aqua Cauda. Então, tipo, algumas imagens do Gyarados acho que ele vai ficar bem legal em jogo. Você gostou? Continua conferindo as novidades aí. E aqui a gente tem mais novidades, né? Então, vou continuar trazendo para vocês. A gente tem aqui, ó. Parece que o Remote Stadium, que é o mapa dos Zapdos, vai estar voltando para as ranqueadas. Então, vai ter o mapa do Rayquaza junto com o mapa dos Zapdos. Deve ser aleatório qual que vai cair. Isso aqui, para mim, pode ser o precursor de um mapa de draft, sabe? Vai a gente começar a ter, visualizar esse draft na ranqueada, que, para minha opinião, já era para ter chegado há muito, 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 muito tempo. Aparentemente, agora a gente vai ter licenças X. Pokémons lendários serão considerados Pokémons X, assim como você pode ver em Mewtwo X, Mewtwo Y, nesse outro caso aqui dos Zacian. Isso será permitido ter apenas um por time. Eles já tinham falado isso na nota da produção, que queriam fazer esse sistema de fazer o jogo rodasse em torno de um lendário. O lado positivo é que a gente não vai ter Pokémons mega absurdos para lidar mais de um. O lado negativo é que você limita as pulls e, né, os picks de cada pessoa. Será que no campeonato, no modo lá de torneio, vai ser assim? Não sei, a gente tem que esperar e ver como é que as coisas vão ser. Mas, mano, você achava que era só isso as novidades?
Parece que a Gardevoir vai ter um novo efeito na skin igual zero a hora, tá? No Natal a gente vai ganhar 10 bolas free, né? 10 bolas de graça para jogar naquela roleta absurda. E os efeitos da Gardevoir vão estar aqui, ó. Aqui é a primeira skill dela, como que fica com o efeito. Ah, aqui, ó. Ó. O Psyche, como que fica com o efeito. Cara, então, tipo, são efeitos que são muito bacanas, ó. O Psy-Choque e com efeito. E é pra skin do passe de batalha da Gardevoir, né? Então, cara, tu acho que acredito que a maioria de nós tem essa skin, o teleporte também. Não vai precisar estar gastando igual foi a skin do Zero a Hora. Mas legal que eles estejam adicionando efeitos para as skins. Acho que vai dar muito mais valor pra skin de Natal da Gardevoir, sabe? Pra quem pegou. Então, tipo, é algo surreal e muito bonito de se ver. Cara, novidades acabaram, Barbosa? Não acabaram. Tem mais coisa. Dois novos itens no jogo. O Energy e Shard. Oh, vou até traduzir aqui para ficar mais fácil para vocês. A energia é carregada através de movimentos e ataques básicos, causar dano ao Pokémon oponente, enquanto a energia está cheia, causará dano adicional. Então, é um amuleto de energia. Quanto mais você acerta o oponente, mais você enche ele. E ao encher, né, ele deve ficar lá estacado por um tempo e tal. Ou provavelmente, ou ele fica full estacado, não deve ser. Ou ele perde o estaque quando a gente é nocauteado, não sei. Não tem essa informação. E você causa mais dano. Concede um escudo ao usuário e aos Pokémon aliados próximos ao causar dano aos Pokémon adversários. Esse efeito entra em recarga após ser acionado. Isso aqui lembra um pouco o Shell Bell, então acho que esse item talvez não seja tão útil. Porque, tipo, por exemplo, chegou aquele momento que o tanque tá sozinho na lane, se ele acerta um hit, ele dá escudo para quem? Para ninguém, sabe? Mas aí, teoricamente, não triga o item, então faz sentido. Ele, se for um item só, tipo, quando você tiver aliado próximo, ele, esse item é real muito bom, sabe? Então, e mano, cara, muita coisa saindo, muita coisa interessante. Então já vai guardando seus itens Hunters aí pra poder se upar esses dois novos itens. E a gente tem o novo passe de batalha. Então, a gente tem o novo passe de batalha, bora tá vendo aí como é que ele tá. Olha essa skin do Mewtwo, mano, absurda. O Mewtwo chegando, voando. Cara, sensacional, sensacional. Cara, que skin da hora. Ele como, tipo, Lorde das Trevas, velho. Muito bacana. Lembrando que essa skin é uma skin lendária, então ela vai tá disponível, né? Uma lendária de passe. Pra todas as formas do Mewtwo, tanto o Mewtwo X quanto o Mewtwo Y, igual vemos aqui agora no recall dele. Movimentação, o nocaute, a sua Unite Move, a pontuação. Essa skin de Sableye ficou legal, um Sableye meio bruxo, né? Mas não tem efeito nenhum, eu não sei porque que eles perdem tempo do passe para ficar mostrando essas skins que, tipo, não tem efeito, sabe? Ó, tipo, não tem efeito. Nossa, olha as roupas de personagem, cara. Esse último aí parece um paladino, velho. Absurdo, curti pra caramba. Meu vampiro, meu paladino. Da hora demais. Esse passe aí é um passe que compensa você estar comprando aquele premium lá pra pegar mais rápido. E se você for ver ali, 67 nas licenças, né? Eu já mostrando as licenças que a gente sabe que chegaram aí, como o Gyarados, Metagross e tal. E se a gente for ver aqui, ó, queria mostrar pra vocês. Ó, o B dele. Ele se envolve, tipo, numa esfera de energia vermelha. Vermelho com preto, o andar dele, cara, muito da hora. Aqui é o nocaute. Nocaute é legal. E o da hora é esse aqui, né? A gente poder ver a skin nas três formas, no Y e no X. Então isso é muito bacana. Acho que como um pouco com aquela questão do Pokémon X, né, que a gente viu. Diz aí pra mim, você gostou? Você vai comprar espaço? Mano, tá hypado com as novidades? Não deixe de se inscrever no canal. Assista todos os vídeos que eu postar, que assim você me incentiva a continuar postando vídeo nesse canal. Tamo junto, se inscreve, valeu, falou e pode ir. Fui!